Gente, tô aqui dando peça da Rolling Stone, tô achando ótima, porque, primeira coisa, eu não sabia onde é que era. Depois que eu vi que tinha que pegar o bondinho pra subir até aqui no Morro da Urca. E foi a primeira vez que eu peguei o bondinho, subi. Então, tá sendo incrível já desde o começo, só disso, dessa subida.